Mas nesse período aí de 2000, 2001, que eu fiquei como estagiário e técnico na Marinha, eu fui tentando fazer provas para oficial. Tentei Escola Naval, tentei EFON, tentei SPSEX, né? E não consegui passar nenhuma dessas. Não consegui realizar meu sonho logo de primeiro, né? Eu fiquei até um pouco desanimado. Fui em segundo lugar no concurso de português da EFON, mas não consegui passar na EFON por causa de inglês. Eu não tinha um nível de inglês tão bom assim para conseguir passar naquela prova, que exigia um conhecimento um pouco aprofundado. E eu fiquei um pouco desanimado na época, né? Eu falei, ah, tô desistindo, acho que eu não vou mais fazer concurso nenhum. Mas uns chamam de destino, eu chamo de Deus, né? Deus, às vezes, quando a gente está desanimado, ele aquece aquela chama no nosso coração, né? E ó, prossegue, que ainda tem muita caminhada pela frente, né? Um amigo meu me chamou para pegar o edital de um concurso de sargento técnico da aeronáutica, né? Que existe esse concurso de sargento técnico da aeronáutica também, é o EAGS, Estágio de Adaptação e Graduação de Sargentos. E eu fui lá, peguei o edital. Né? Meio incrédulo, meio sem muita esperança, né? E peguei o edital, levei para casa, falei com meu pai sempre foi meu incentivador, né? Eu tenho meu pai como uma pessoa, acho que a gente sempre precisa de uma pessoa do nosso lado para nos incentivar também, porque sozinho a gente não consegue ter uma pessoa, né, que não lembro agora o filósofo que falou isso, mas falou que sozinho a gente pode ir mais rápido, mas acompanhado a gente vai mais longe, né? E a gente precisa de pessoas que venham nos incentivar, estar tá no nosso lado, ter o mesmo pensamento, estar do lado de pessoas que venham realmente querer ter essa gana de vencer, porque também estar tá do lado de perdedor, de pessoas covardes, de pessoas que não queiram avançar, é ruim isso, né? E meu pai sempre foi um incentivador, assim, ele nunca conseguiu muitas coisas na vida, mas ele nunca desanimou de mim, sabe? Ele sempre me incentivou, ele sempre me deu palavras positivas, e isso eu guardo com muito carinho sempre na minha vida. E ele falou assim: não, você vai fazer esse concurso sim, você está desanimado, desmotivado, mas você vai fazer esse concurso, eu vou pagar, eu não tinha nem dinheiro para pagar a inscrição, ele, vou pagar e você vai passar. E eu fiz o concurso, fiz uma boa prova, entrei como sargento, tive que sair da Marinha, né, como técnico, entrei como sargento da Aeronáutica, e aí eu comecei meu sonho de fazer. Major, nessa época da Nessa Marinha, época da você Marinha. já estava trabalhando como engenheiro na Marinha ou era técnico na Não, Marinha ainda? como técnico, como técnico. E aí, quando eu entrei como sargento da aeronáutica e me formei, eu falei, agora eu vou fazer pelo menos minha faculdade. Aí entrei e fazia faculdade. Fiz faculdade particular, porque não tinha condição de fazer faculdade pública. A faculdade pública do Rio de Janeiro, não, elas exigiam um período integral ou pelo menos tarde e noite, né, para você ficar ali exclusivo para cursar as disciplinas. Então, eu tive que fazer uma faculdade particular, estudando dia de sábado, me sacrificando. E aí que a gente vê que mimimi chororô não pode ter nessas horas, né? A gente tem que ter coragem de ir à frente e saber o que a gente deseja e ser leão e avançar. E eu consegui terminar o curso de engenheiro, né? Por coincidência, no ano que eu estava terminando o meu curso de engenharia, eu fui fazer a prova de engenheiro EA, OEA, na aeronáutica, era o segundo concurso que tinha sido reativado na época, né? Porque o concurso ficou um bom tempo sem estar acontecendo, foi reativado em 2007. Em 2008, eu fiz o concurso onde eu entrei para a turma de 2008, né? E a prova foi até no final de 2007 e meu curso de formação foi em 2008. Só para a gente entender, até esse momento, Major Peixoto, era tudo, todas as vagas que preenchida de engenheiro da aeronáutica vinha do ITA? Do ITA, isso, do ITA, tá? Todas as vagas vinham do ITA. O ITA, ele tem, depois a gente pode até conversar mais sobre o ITA especificamente, né? Mas de forma simplória, assim, o ITA, ele tem uma possibilidade de a pessoa cursar sendo militar e outra possibilidade da pessoa cursar sendo civil, similar ao IME, né? O IME Ui, também o aí IME no, também é assim, né? isso, do Exército, né? Então, tem muita gente que prefere ficar como civil e cursar o curso do ITA. E com isso tinham vagas aí sendo requisitadas, né, dentro da aeronáutica para serem preenchidas de oficial engenheiro que o ITA não estava conseguindo preencher. E com isso eles abriram novamente o concurso EAOEA para preencher essas vagas, entendeu? É basicamente isso.
E assim, eu fiz meu curso de engenharia, foi difícil. Por curiosidade, eu não estava nem focando na época em fazer a prova do EAOEA, porque até então não tinha aberto nenhum concurso, né? O concurso estava fechado. Eu estava focando para fazer a prova de oficial especialista, que é um concurso interno da aeronáutica, similar ao Alfa-Alfa aí na Marinha. Não sei se ainda tem esse quadro Isso, Alfa-Alfa ainda na tem. Marinha, né? É, eu falo. Para quem não Isso. sabe, quem é sargento pode prestar um concurso interno para virar, entrar no oficialato, nas Forças Armadas, assim. Na Marinha é o Alfa-Alfa e na Força Aérea é o. O CFOI, curso de CFOI. formação de oficiais especialistas, né? E aí eu estava tentando fazer o CFOI, porque meu quadro era oficial, é para tentar ser oficial de comunicações, e a matéria que eu estava estudando para o CFOI, os livros que eu estava estudando para o CFOI, muita coisa era de eletrônica, né? E muita coisa também foi pedido na prova da EAA. Então, assim, já estava me preparando indiretamente, sem saber, por um concurso, só que na realidade eu fui fazer outro. Que nem existia ainda É, na essa foi. época, ainda, né? Nem existia. Na época eu estava me preparando, pegando provas anteriores do CFOI, né, e estudando. Mas, assim, o principal é você saber qual é o seu objetivo e você se preparar para aquele objetivo. Porque, assim, você tem que estudar, você tem que pegar as provas anteriores, elas vão te ajudar a te dar um embasamento do que a banca pede, ou qual o direcionamento das questões que são cobradas. Né? E isso te ajuda no momento da prova, porque você sabe mais ou menos o que vai cair, qual é a cobrança da banca, né? Você que é professor de cursinho, você sabe mais disso do que eu até. Muitos professores de cursinho, eles pegam as provas anteriores, as 10 provas anteriores, as 10 anos anteriores de concurso, os 15 anos anteriores de concurso, eles sabem mais ou menos ali, apesar de ter um edital, a bibliografia, mas não é tudo a bibliografia que geralmente a banca está cobrando. Então, a gente foca mais naquilo que as provas anteriores vão direcionar, né? Então, por coincidência, eu acabei me preparando para o concurso da EAA, estudando para um outro concurso que tinha interno, que era o CFOI. E consegui fazer a prova e passar. O concurso foi tão difícil assim que, na época, foi a banca do ITA, geralmente, que faz essa prova, né? Geralmente, na época eram, né? Não sei se agora é, acho que agora mudou, mas na época eram Mudou pessoas agora. do colegas ITAs que faziam essa prova. Então, teve uma cobrança um pouco maior até, né, no ano que eu fiz, que eram 4 vagas para engenheiro eletrônico, só passaram 2, né? Caraca. Não foram preenchidas a quantidade de vagas. Eu fiquei em segundo lugar com 6 cravado, que era a média ainda, né? Ainda 6 cravado, mínimo, tem que dar mínimo exatamente. 6. E o primeiro lugar foi com 6,2. Então, assim, a prova foi Caraca. bem difícil. Foi Mas eu nível ITA, consegui. Hã? Nível ITA. né? Foi Nível ITA. nível ITA.